Olá, gente. Estou vindo aqui com mais uma dica caseira. Uma dica para você poder limpar a sua casa, tá? É um limpador de armário, super prático, super rápido. E nós vamos usar uma colher de saponáceo, 750 ml de água e 1/4 de sabão de coco. Eu vou ralar e já vou colocar logo para derreter para a gente poder se antecipar, tá? A água está aqui, o sabão de coco está aqui e o sapólio, o rádio ou o saponáceo, como vocês queiram falar, tá? Nós vamos derreter na minha panelinha que vocês já conhecem muito bem. E assim que tiver derretido, eu já venho logo preparar para vocês, tá? Bom, gente, eu já ralei, tá? Ralei no ralo fino. E vou colocar os 750 ml aqui e vou botar para derreter, certo? Derretido, volto com vocês. Bom, gente, tá aqui, ó, uma colher de saponáceo, tá? Já dissolveu, como eu botei num ralo fino. Eu vou colocar ainda quente, tá? Para que não fique nada para arranhar o móvel, tá bom? Eu coloquei e deixei o copinho embaixo para não cair. Perdão, gente. Tá? Então vai ficar aqui esfriando pra gente poder usar e vai dissolver. Enquanto eu vou mexendo aqui, vai dissolvendo. Estão ouvindo o barulho do sapólio, rádio, tá? Ó, barulhinho. Quando ele estiver totalmente dissolvido e a água fria, nós vamos pegar um pano e vamos limpar o armário. Eu aqui, a maioria dos meus armários são todos embutidos, mas eu tenho aqui dois multiusos brancos e eu vou mostrar a vocês que ele serve. Serve também para fórmica. Eu estava experimentando em fórmica e até mesmo em pedra mármore. Tá? E você faça até um testezinho para que vocês possam também estarem passando, tá bom, gente? São somente dicas de economias, de facilidades que eu estou passando para vocês, de como facilitar a nossa vida de dona de casa, né? Porque às vezes a gente perde um tempão. Eu mesmo, de início, quando me casei, eu perdi um tempão, não sabia como fazer as coisas. Aí falar, sua mãe não te ensinou? Eu, graças a Deus, eu estudei, sempre estudei bastante. Então, o que eu fazia era lavar a louça. Chegava em casa, lavava a louça, banheiro, mas essas coisas assim, eu nunca tive tempo, né, para poder parar e ver. Então, depois que a gente casa, a gente começa a se interessar, né? Então, eu vou passar para vocês. Deixa só esfriar, ó, já não tem quase barulho nenhum. Só o do meu telefone, né? Então a gente vai começar a fazer a limpeza do armário, tá bom? Beijão! Bom, gente, como eu disse a vocês, os meus armários, eles são embutidos, mas eu tenho multiuso. Esse aqui eu fico próximo aonde eu faço a gravação. Eu limpo ele com essa mistura. E eu vou passar agora, vou passar até na lateral, tá? Para que vocês possam estar dando uma olhadinha. Se vocês puderem ver, tem manchinha, às vezes vem um mosquitinho e até faz um cocozinho, alguma coisinha assim. Então a gente tem que estar limpando. Mas eu mantenho ele assim, tá? O brilho aqui. Então eu já deixei ele separado já e venho aqui para mostrar a vocês. Bom, gente, vou colocar um pouco da mistura agora, pano seco, tá? Já esfriou. Pra poder tá passando ali no móvel. Vamos tomar essa aqui, ó. Aqui tem até, ó, cocôzinho de mosquito.
faz uma certa espuma. Não coloquei, além do sabão de coco, mais nada. Eu passo até nessas partes aqui, ó. Não estraga, não infla, nada, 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 nada. Vocês terem uma ideia, eu vou mostrar aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver uma certa mancha. Eu passo, olha aqui, ó. Tinha uma mancha de mosquito. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Aqui, ó, que tem outra manchinha. Até para piso, ele serve também para estar fazendo limpeza, tá, gente? Ó, só a gente dá para rejunte, o que precisar. Então, isso aqui é um limpa armário multiuso, tá? Ó, e agora eu vou pegar um pano, tá? Para tirar o excesso, secar para a gente ver o brilho. Vamos tirar o excesso. E vou tirar o excesso daqui também, ó. Para que vocês possam ver que dá brilho. Gente que tem o péssimo hábito, né, de ver o um mosquito na parede, dá um tapão, acaba sujando, ó. Tá tirando tudinho. Então, essa é para vocês verem que essa mistura é para armário, mas também serve para você usar em toda a casa. Se você quiser, use em toda a casa, tá bom? Nós vamos agora usar o pano. Eu peguei um paninho aqui, ó. E a gente vai secar pra gente dar o brilho, ó. Vou virar. Olha aqui como é que tirou, ó. Isso que eu queria mostrar a vocês. Tira a sujeira. Você passa, vem com o pano, tira o excesso e depois a sujeira fica todinha no pano. Vamos ver agora no armário, tá? Ó, vou virar o pano do outro lado, tá? E vamos ver se o mesmo vai acontecer. Apesar de que eu limpei pouco tempo, mas a gente tem que mostrar. Para vocês verem, gente, eu limpo com essa misturinha aqui. Olha, tá vendo? Até aqui mesmo, um pouquinho de sujeirinha. E ficou brilhoso. Ó, aqui, ó. Meu pegador, como é que tá brilhoso, ó. Tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Minhas receitas agora serão de forma geral. Espero que vocês gostem, tá? E eu vou ver se dou uma passadinha, porque a tomada que eu costumo limpar, o interruptor, esse daqui da cozinha, o meu ainda é antigo. Mas mesmo assim, eu não tenho vergonha de nada, não. Então, eu vou mostrar a vocês como é que limpa, tá certo? Aqui, ó. Tirou uma boa sujeira dali, ó. Tirou uma boa sujeira, tá? Vou mostrar ali pra vocês. Aqui, ó. Tá mais claro. Agora, eu vou mostrar a vocês. Aqui, o que eu falei pra vocês. Que eu tinha tomada velha que limpo, ó. Vocês estão vendo aqui a sujeira em volta, então. Eu umedeci com o produto. Não vai encharcar de água, gente, para levar choque, por favor, tá? Mas olha aqui, ó, sem fazer força nenhuma. Então, essa misturinha você pode fazer pra te auxiliar,
tá? Se você quiser aí, você desliga a força, desliga o relógio, na forma que você achar melhor, e você limpa. Depois você vem com outro pano e tira o excesso. Ó, como tava sujo. Sujo não, né, gente? Tava imundo, né? E limpou, certo? Então, é mais uma dica caseira de um limpador de armário, porém, armário em geral, tá? Limpeza diária, limpeza de casa. Um beijo bem grande para vocês, gente. Deus abençoe vocês muito, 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 muito. Gente, se eu for ficar aqui, eu vou ficar mostrando vocês várias coisas. Não adianta, ó. E viu outra marca aqui. Os filhos têm mania de chegar e passar mal. É isso aqui, ó. Você passa, deixa uns 5 minutinhos. Às vezes não precisa nem de 5 minutinhos. Só você deixar assim, passar o pano, que vocês vão ver que vai sair. Eu costumo passar, fazer essa mistura, coloco no pano de chão. Lógico, limpo num pano, né? E como eu não alcanço, ou não tenho escada lá em cima, eu vou passando no piso. Assim eu faço no banheiro, ó. E assim eu vou fazendo aqui. Tá vendo o brilho que dá? Então não é só para armário, tá, gente? Armário e em geral. Um beijo enorme para vocês, tá?